There you are. Wait, why are we here? Eles vão dizer adeus. Is this crazy? E tudo o que acontece até ao fim vai deixar marcas. Uma grande série. We like it. Só podia ter uma despedida em grande. Can you imagine a little gay fool bursting through the door every hour on the hour? No. Will and Grace, última temporada. Quinta à noite, no TV Séries.